Olá, leoninos, como é que estão? Tudo bem? Eu espero que ótimos. Bom, se você ainda não me conhece, eu sou a Márcia, esse é o canal Eu Sou o Meu Sol, e hoje eu trago uma leitura aqui intuitiva atemporal para vocês, que tem forte no mapa o signo de Leão, Sol, Lua, Ascendente ou Vênus, tá bom? É uma mensagem aí geral, então pode ser que não ressoe tudo, se não ressoar, tudo bem, né? Eu vou deixar aqui a playlist de vocês. Pode ser que tenham outras mensagens aí para vocês, tá bom? Ou se você veio dar uma espiada para saber de alguém de Leão, pode ser que as energias estejam trocadas, eu esteja falando diretamente para você, tá bom? Isso acontece. Vamos lá então. Bom, eu trabalho com a terapia holística, faço realinhamento energético e realinhamento de chakras através do tarot terapêutico e também trabalho com nutrição holística e naturopatia. Então, se você quiser saber mais sobre o meu trabalho, marcar uma consulta comigo, todos os meus dados estão aqui na descrição do vídeo, tá? E também os tarôs e os oráculos que eu uso, tá bom? Então, tá tudo na descrição. Vamos lá, leoninos. Tem aí para vocês hoje, faz os esclarecimentos aí. Já começamos aqui com o Eremita, 10 de paus, Vale Arcano Maior, Imperatriz, Ás de Ouros, tô gostando. Depois de um 10 de paus, um Ás de Ouros é sempre bem, né? Opa, gente, que energia, nossa, Vale Arcano Maior. A Força e Oito de Copas, e mais um arcano maior no fundo do deck, o Papa. Tudo bem, vamos ver. Antes de falar mais sobre essas energias, eu vou pegar aqui os desafios no tarô do Osho. Tarô Zen do Osho. Opa, virou aqui. Vamos lá, leoninos. E no fundo do deck, receptividade, rainha de copas, como desafio. Então, já falamos aqui de trabalhar a questão do sagrado feminino para receber, né? O que o universo está te trazendo aí, talvez esteja rolando uma resistência. Vamos entender aqui, tá? Bom, eremita. 10 de paus, Imperatriz, Ás de Ouros, a Força, 8 de Copas. Muito bem. Aqui, para a maioria das pessoas, é relacionamento afetivo. Bom. Mas eu vou dar várias opções aqui, tá? Vou falar também de carreira, enfim, vou tentar encaixar aqui para várias situações, porque são várias pessoas assistindo. Então, aqui tem o Eremita junto com 10 de paus e o desafio, o 2 de paus, as possibilidades. Então, aqui, depois de um período muito difícil, de um 10 de paus, tá? Você tá no momento aí, ou a pessoa com quem você está lidando. Mais eremita, mais afastado de tudo, de todos, querendo ficar sozinho, né? Talvez aí rolou um término, mas assim, no sentido de um fechamento de ciclo mesmo, pode ser de um trabalho, pode ser de um relacionamento, tá? E você ainda tá sentindo o peso desse fechamento de ciclo, sabe? Eu não vejo aqui que tá. Porque tá o eremita e o 10 de paus ainda tá. Depois do eremita. Então, ou isso acabou de acabar e você acabou de se recolher, ou você se recolheu para poder finalizar. De qualquer forma, a energia do peso ainda tá muito aqui, tá? E aí você, para finalizar isso, você tem aqui uma questão do 2 de paus. De ver assim, depois dessa finalização, quais são as minhas possibilidades? Né? É olhar a situação como essa águia aqui de cima e ver assim, e depois disso o que que vem, né? Então eu vejo nesse primeiro momento que você já pode estar passando, ter passado num momento, num passado recente ou está para passar, de ter esse desafio de enxergar qual é o aprendizado nisso tudo, sabe? Depois desse 10 de pausa, desse fechamento de ciclo pesado.
E aí, por que que eu tô falando isso? Porque vem uma carta da Imperatriz e vem um As de Ouros, ou seja, vem um recomeço mara, abundante, logo em seguida, tá? Mesmo, assim, abundante mesmo, né? A Imperatriz fala disso, de muita abundância, um momento assim que você vai estar brilhando. Quando você sai desse momento eremita, você vem assim já irradiando uma abundância, uma beleza, né? Se for relacionamento e tal, você vai aquela coisa assim, né? Caiu, levantou, já levantou, lindo, linda, né? Se for uma questão de trabalho aí e tal, a hora que vier um outro emprego, vem aquele emprego assim para você sentar no trono de imperatriz, né? E o desafio aqui vem a carta da morte, que é justamente aceitar essa transformação tão rápida no sentido de não acreditar que as coisas aconteceram com essa rapidez e de forma tão assim grande, muito maior do que você estava esperando, sabe assim? Porque aqui vem dois oito, o oito da carta da força e o oito de copas, né? Então, oito oito é o portal da abundância com uma imperatriz e com o ás de ouros, né? Mas assim. E aí, o que que vem de desafio para esses dois oitos aqui? A carta do quatro de paus, que é a estrutura, que é a participação aqui, né? Inclusive outras pessoas envolvidas aí nesse seu período de abundância. Pode ser um trabalho novo, um time novo dentro do mesmo trabalho, né? Pode ser um relacionamento novo. E você tendo dificuldade em acreditar nessas pessoas que estão lá para te ajudar. E eu tô falando isso porque aqui tá a carta da força, que é você se segurando muito aí, sabe? Nessa situação. Então, assim, você não acreditando nessa transformação que tá vindo, sabe? Como se fosse assim, tá bom demais para ser verdade isso aqui. Tá rolando muita essa energia nas leituras que eu tô fazendo. Essas leituras agora, do final do mês, não sei o que tá rolando, não. E aí, assim, o oito de copas é você, de repente, ou você virando as costas para uma situação afetiva, para uma coisa que te traz muita satisfação, porque você não está acreditando. Então, para quem é relacionamento amoroso, cuidado para você não virar as costas para uma coisa muito boa. Só porque você acha que é bom demais para ser verdade, porque você tá tendo dificuldade em acreditar que essa pessoa tá querendo participar da sua vida de forma realmente, né, efetiva e de verdade, né? Depois desse, de repente, acabou um relacionamento muito difícil, ou uma fase que você ficou muito tempo sozinho, que você sofreu muito com a solidão, vem uma pessoa dessa e daí você fica meio desacreditado, e aí você vira as costas e vai embora, né? Por causa desse ego martelando na sua cabeça e te falando, se você mergulhar nessa, você vai sofrer, né? Aqui o leão da carta da força muitas vezes fala da gente domar o nosso ego, né? Pra gente não dar muita atenção, não, pra essa voz aí que o ego fica tentando sabotar muito a gente, né? Pra você dar atenção aí pra essa energia da imperatriz aqui de abundância, que isso veio pra você é porque você é uma imperatriz, você merece estar com essa bola toda mesmo, tá? Os leoninos aí, né? E inclusive, essa é a energia de Leão, né? A carta da força. Então, cuidado aí com essa coisa de sabotar, né? Esse ego, ele tá vindo aí pra, né? Pra te atormentar, mas não deixe, tá? Aqui o desafio, a receptividade, o sagrado feminino é exatamente isso. É você tá com dificuldade de aceitar, receber. Tá? Do universo. Então, trabalha aí o sagrado feminino. Isso pode vir de uma ancestralidade materna, com a carta aqui da sacerdotisa, tá? Mas aqui, ó, a espiritualidade tá falando que é para você se voltar aí para dentro, para você ouvir a espiritualidade, o seu eu interior, a sua intuição em relação a essa situação e não o seu ego, tá? Ou aqui também fala. Esse oito de copas para algumas pessoas é você
deixar no passado o que é do passado e aceitar esse presente do presente, né? Esse presente de agora. Então, se você sofreu esse 10 de paus, ficou para trás esse período, esse ciclo difícil. Então, assim, deixa no passado o que é do passado, tá? Por mais que às vezes, sei lá, terminou um relacionamento, ainda tem um sentimento ali e tal, vem coisa muito melhor. Então, deixa isso para trás. Ah, perdi o emprego, gostava tanto do meu emprego, arrumei outro, ganho bem e tal, mas ainda fico, sabe, pegado, sabe? Aquelas pessoas que fica conversando todos os dias com os colegas do trabalho e perguntando como é que estão as coisas lá. Não tô falando que não é pra ter amizade com quem você trabalhava, não é isso? Pode manter a amizade. Mas fica ainda, sabe, com aquela coisa querendo participar da vida da outra empresa, porque parece que sente falta de. Não, tá? Como eu falei, manter a amizade com as pessoas é uma coisa, querer ainda ser parte da empresa que te mandou embora não é legal, né? Então é isso aqui, tá? Tem aí pessoas novas, momento novo, querendo aí estar na sua vida de forma verdadeira e você tá com dificuldade de acreditar nisso, tá bom? Vamos ver qual é aqui o chakra a ser trabalhado para ajudar essa energia a fluir, trazer mais certeza, receber isso de braços mais abertos, né? Vamos lá. Uau! Saiu aqui a carta do mundo, ou seja, gente, é um presentão mesmo. Só que essa carta não vale pro que eu queria, porque ela tem todos os chakras aqui, ó, tá vendo? Ela é a energia de todos os chakras juntos. Vou pegar aqui mais uma, mas isso é para mostrar. A carta do mundo, inclusive, é o final de um ciclo aqui muito grande, porque assim, 10 de paus, a carta da morte. Como desafio é aceitar. O problema aqui tá sendo aceitar o final desse ciclo, tá? Mas é um final grande de ciclo. E assim, às vezes, né, os finais de ciclo são ciclos também internos, né? Às vezes aceitar que alguma coisa dentro de você mudou muito em relação a uma situação que você ainda se encontra. E que talvez você consiga aí recomeçar de outra forma, às vezes dentro do mesmo relacionamento, às vezes dentro da mesma empresa. Mas é uma coisa que mudou muito dentro de você, né? Porque a carta do mundo fala, é um arcano maior, né? Fala de encerramentos de ciclos muito grandes. Talvez a hora que você se voltou para dentro aí, você enxergou essa imperatriz, essa, né, força dentro de você, saiu aqui a carta da força também. E talvez você tenha se deparado com uma pessoa muito diferente que você costumava ser. Então pode ser que esse ciclo interno aí, essa nova versão de você mesmo esteja te assustando um pouco, tá? Três de espadas, plexo solar. É exatamente isso. É a questão do poder pessoal. Trabalhar o plexo solar, que é essa questão do eu posso. Aqui, como eu falei, veio uma coisa muito, ou está vindo uma coisa muito abundante depois de um ciclo muito difícil, e aí o seu ego tá ali, mas não é possível, não é possível, não se joga nisso não, porque não é possível, aí tem, não é tão bom assim, esse trabalho não é tão bom assim, essa pessoa não é tão bom assim, porque precisa trabalhar o merecimento, tá? Essa questão do não, eu posso, eu vou dar conta disso tudo aqui. Né? Eu mereço isso que tá vindo, é a coisa do empoderamento, né? Da autoestima. Eu super mereço isso que tá aqui, tá? Deixa eu tirar da lua aqui primeiro. Então, trabalhe aí meditações para o plexo solar. Aqui na descrição do vídeo tem uma playlist do meu outro canal de como trabalhar os chakras através da alimentação também. Dê uma olhada lá. Tem uma playlist aqui, vou deixar para vocês. Né, do trabalho que eu faço de realinhamento de chakras, tem um modelo, um exemplo, né, de uma leitura para realinhamento do plexo solar. Eu vou deixar aqui para vocês também, tá? Vamos lá, recado da Lua. Vamos lá, é encarnando a doçura e a ternura. Para você mesmo e para as outras pessoas que você será capaz de se sentir nutrido. Acolha a energia maternal e feminina em você, no seu cotidiano. Até larguei aqui, fiquei até emocionada. Mais maternal e feminina do que a Imperatriz e a Rainha de Copas, não tem. Então, assim, obrigada, espiritualidade, só para lacrar a importância
desses leoninos que chegaram até aqui de trabalhar ancestralidade materna e sagrado feminino. Fortemente, tá? Muito, muito forte, porque isso tá mexendo muito com o seu poder pessoal, tá bom? Com o seu plexo solar. Então, assim, forte, fortíssimo. Recado de Gaia, pratique a generosidade. Seja generoso, com você mesmo e com os outros. Não retenha. Não retenha os sentimentos no seu coração e haja com toda autenticidade. Então assim, né? Se veio aí um relacionamento e você tá com medo de se jogar porque parece bom demais para ser verdade, a Imperatriz, ela é muito amorosa, né? Ela demonstra muito esse amor, ela tem muito amor para dar. Então, assim, acredite, né? Coloque isso para fora. Deixe esse amor fluir, né? Receba todo o amor que tá vindo e não tenha medo de deixar o seu amor fluir também, tá? E o cristal, para quem gosta de trabalhar com cristais, se você não gosta, só, né? Tudo bem. Mas se você gosta, aqui é Hiperstene. Alegria é de ser você dentro do seu corpo e seus. Peraí, gente, que tá em francês aqui, eu tenho que ler tudo primeiro para depois poder ler de uma vez. Tá? La joie d'être soi dans son corps et ses ressentis et un sentiment unique que je t'invite à développer. Muito bem. A alegria de ser você dentro do seu corpo e com os seus próprios ressentimentos é um sentimento único que te convida a se desenvolver integridade. Ou seja, tudo bem. Que esse ciclo foi difícil, esse 10 de paus. Tá sendo difícil terminar, ou foi difícil, tudo bem, né? É normal ter esses ressentimentos. É a famosa a dor e a delícia de ser o que é. É isso que me traz aqui. Mas isso é o que faz de você essa pessoa completa, essa pessoa íntegra que chegou até aqui para merecer agora tudo isso de bom que tá vindo. Então, assim, tudo bem. Né? Tudo bem, doeu? Doeu, doeu, agora não dói, não dói, né? Me veio essa música na cabeça agora, né? Foi difícil? Foi difícil, mas agora é o momento de curtir tudo que tem de bom, né? Esteja integralmente, inteiro, né? Aqui a carta do mundo, completo, nesse momento, tá bom? E o que que vem aqui dos anjos e ancestrais? O Pai do Céu, acredite, tenha confiança no desconhecido. Olha que lindo. E olha a águia aqui de novo. Vou até pegar aqui, ó. A águia aqui. Acredite que existem muitas possibilidades para você depois desse fechamento de ciclo difícil. Viu, Leoninos? Aqui, ó. O próprio pai aqui trazendo coisas muito boas para você. Acredite no desconhecido, né? O universo trabalha de formas que a gente não consegue entender às vezes. E às vezes ele vem e traz aí umas coisas que, bum, né? Deixa a gente meio assim, mas acredita que é coisa boa, tá bom? Espero que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa seu joinha, se inscreve aqui, encaminha para outros leoninos aí se você acha que pode ajudar. Um beijo, até mais. Tchau, tchau.